segunda etapa do Heróis do Triathlon Sub aqui nas areias de Guaratuba. Cara, hoje, essa madrugada, choveu horrores, mas não nada disso impediu que os atletas viessem pra cá e desempenhassem um ótimo triatlo. Vamos dar uma conferida como é que foi hoje? Vai, mostra aí pra nós aí, garoto. Mostra aí, roda aí. E aí, Vitinho, o que você achou da prova? Achei uma prova muito boa. Hoje o dia tava difícil por conta da chuva e do frio, mas é isso aí, a gente veio fazer melhor e graças a Deus tudo bem. E aí, me conta aí a disputa, pegada, acirrada, como é que foi? Foi boa, dei meu melhor o tempo inteiro, tenho aqui o meu principal responsável por toda essa minha evolução e a gente veio para fazer uma prova junto, graças a Deus deu para fazer o meu melhor e conseguir sair com a vitória. Ótimo, muito fria a água, mas estava ótimo, perfeito. Conversar aqui com o nosso campeão da etapa, o molequinho voou. E aí, você achou difícil a prova? Achei bem bom o percurso mesmo e legal porque foi minha primeira vez fazendo o duatlo e daí eu achei que foi muito bom assim, o percurso da bicicleta, tudo reto assim, não tem muito subida e descida, o percurso foi ótimo. Todo mundo preparado, todo mundo feliz. Aqui é assim.